Macha, not chocolate. I'm going to clean again here. This is a task to do every day. Tomorrow, the snow will be worse. Então, eu vou limpar aqui a frente da casa de novo. É uma atividade para ser feita todos os dias, porque neva todos os dias. E amanhã vai ser ainda pior. Amanhã vai ser o dia mais frio da semana. Né? E esse inverno já é o inverno mais frio do Japão. Já está mais ou menos limpo, parece. Mas eu vou dar mais uma caprichada.
Yesterday I took 1 hour. Levei ontem 1 hora. Mas eu limpei também a saída da garagem. Na verdade ainda tem neve aqui, mas é uma neve um pouco mais dura. Então estou só removendo a neve, neve fofa, né? Já passou o caminhão, um trator hoje de manhã, pela marca do pneu, de trator, né? Pneu largo, por isso que já está mais limpo hoje aqui. So this morning, I think it was clean my truck. That's why I can see the tires here, the tire spring here. So it's already pretty clean.
Steve. Steve. No. Please subscribe and thumbs up. Não se esqueça de se inscrever e deixar o like. Obrigado. 请订阅和按赞。 Inscreva-te e dale me gusta, porfa. Inscreva-te e lascia mi piace, per favore.